pô, ele falou, verdade! Eu quero ouvir boa tarde, mais alto, boa tarde! Ai, credo! Vocês querem deixar cego das orelhas? Senhoras e senhores, vai começar o espetáculo hoje na festa do... Todo mundo fala bem alto. Na festa do Bruno! Depois mais edita lá no vídeo, tá bom? E eu quero saber quem gosta de palhaço! Eu! Você gosta de palhaço? Não me levanta não, menina! Vamos lá! Quem gosta de palhaço? Eu! Quem gosta de circo? Eu! Quem gosta de mágica? Eu! Quem gosta de brincar? Eu! Quem gosta de presente? Eu! Quem gosta de tirar a cama? Senão não tem graça pra ir. Olha, olha, olha! Ha! Si! Bum! Bum!
Bruno, Bruno, Bruno! Viva Bruno! Viva! Viva Bruno! Viva! Viva o Chico Barrigudo! Viva!